Imagina que eu quero matar um policial militar em razão do exercício da profissão. Quero matá-lo porque ele é policial militar. Estou diante do quê? Do homicídio funcional. Homicídio funcional que é amplamente cobrado em provas da polícia militar por ter pertinência temática. Se esse é meu exemplo, ao invés de eu atingir esse policial militar, eu atinjo o irmão dele e não erro na execução. Eu acho que é de fato policial militar. Estou matando ele por essas circunstâncias. Só que o irmão dele, que é muito parecido, estava de costas, por exemplo, num bar ou num cinema, ou seja lá onde for, andando na rua, é muito parecido. E eu acertei o irmão dele. Eu vou responder como se eu tivesse pelas características do irmão ou pelas características do agente que é policial militar. Eu vou responder pelo homicídio funcional, como se eu tivesse matado o policial militar. Por isso a repercussão jurídica era tão relevante, entende? E não se confunde com erro na execução. Aqui eu acertei, a minha execução foi perfeita. Eu errei quanto? A pessoa achava que era policial militar, homicídio funcional, mas não era o policial militar, era o irmão dele, que era muito parecido, por exemplo. Eu errei quanto a pessoa e não na execução. Isso faz toda a diferença.